We had taken the other side of the world by storm, but our own enemies followed. As the Zamorin beat his war drums, Ottomans and Egyptians rallied to him. Their ships were carried over the desert and rebuilt by treacherous Venetians. In India, an unlikely Russian renegade called Malik Ayaz raised the Muslim armies of Gujarat in defense of the Hindu Zamorin. Gold had truly become more powerful than God. As this coalition of Hindus, Muslims, and Christians descended on us, liars and jackals flocked to the court of King Manuel. They filled his ears with lies that Don Francisco had betrayed Portugal and convinced the young king to dispatch an armada led by Alfonso de Albuquerque to relieve my captain of the viceroyship. Don Francisco, however, was in no mood for politics. Tragedy struck off the coast of Chaul. In a heroic naval battle, my captain's beloved son Lorenzo was slain by Amir Hussein, admiral of the Mamluk fleet of Egypt. Though he deeply loved his son, Don Francisco did not shed tears for his death. In repayment, my captain vowed to shed blood. By order of His Majesty, you are to be relieved as Viceroy of India and return to Portugal for inquiry into your activities in the Indies. See, Farai the king does not know the pain of a son's death. Send the priest to Albuquerque's men to promise them God and gold if they follow me. Not even the king will deny my vengeance! Farei o bem. Isto é. Quais as vossas ordens? Sim. Ir-me é. Sim. Construir. Construir. Quais farei são as vossas ordens? Sim. Sim, entendido. Estou pronto. Construir. Quais construir ordens? Thank you.
Construir. Sim. Farei, Luei. Construir. Entendido. Pescar. Construir. Estou pronto. Quais mineráveis? Olá, coletar. Quais as vossas ordens? Construir. Sim, coletar. Estou pronto. Coletar. Coletar. Estou pronto. Coletar. Sim. Farei, Luei. Construir. Olá. Coletar. Coletar. Sim. Ir-me-ei. Entendi. Quais Sim. as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Farei, Luei. Olá. Ir-me-ei. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Sim. Ir-me-ei. Construir. Estou pronto. Ao seu dispor. Quais as coletar ordens? Sim. Coletar. Olá, coletar. Olá. Entendido. Por Deus. Sim. Correto. Farei, Lué. Sim. Atacar! Correto. Estou Sim. pronto. Ir-me-ei. Olá. Entendido. Shhh. Farei, Lué. Ir-me-ei. Entendido. Sim. Farei, Lué. Entendido. Construir. Shhh. Construir. Sim. Construir. Sim. Construir. Ao seu dispor. Sim.
twice as vossas ordens. Coleta. Estou pronto, minerá. Construir quais sim as vossas ordens? Construir. Sim. Estou pronto, Luei. Sim. Olá, coletar. Entendi. Ir-me-é. Sim. Farei, Luei. Sim. Estou pronto. Entendi. Farei, Luei. Quais as vossas ordens? Ir-me-ei. Farei, Luei. Olá. Ir-me-ei. Construir. Sim. Minerar. Estou pronto. Minerar. Quais as vossas ordens? Olá! Construir. Construir. Sim, sim, construir. Estou pronto. Olá! Entendi. Farei, Luei. Sim. Ir-me-ei. Farei, Luei. Quais sim, as vossas ordens? Caçar. Entendi. Caçar. Ir-me-ei. Farei, Luei. Olá, sim. Caçar. Entendi. Caçar. Quais as vossas construir. Estou farei. Pronto, Luei. Sim. Quais as vossas ordens? Ir-me-ei. Entendido. Sim. Entendido. Farei, Luei. Sim. Ir-me-ei. Farei, Luei. Sim. Entendido. Ir-me-ei. Farei, Luei. Estou pronto. Ir-me-ei. Entendido. Sim. Sim. Construir. Construir. Olá. Construir. Quais as vossas construir? Olá. Construir. Estou pronto. Entendido. Olá. Ir-me-ei. Farei, Luei. Sim. Construir. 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 Quais as vossas ordens? Construir. Sim. Estou pronto. Sim. Farei, Luei. Caçar. Estou pronto. Caçar. Sim. Caçar. Quais as vossas ordens? Estou pronto, Luei. Construir. Quais são? Farei, Luei.
Hola, sí, irme, Construir, entendido. Construir. Sim. Olá. Sim, farei, Luei. Entendido. Estou pronto. Ir-me-ei. Sim, sim. Ir-me-ei. Farei, Luei. Entendido. Farei, Luei. Ir-me-ei. Entendido. Sim, entendido. Farei, Luei. Olá. Sim, ir-me-ei. Estou pronto. Sim. Ir-me-ei. Farei, Luei. Entendido. Farei, Luei. Cortar madeira. Cortar Sim. madeira. Ir-me-ei. Quais Entendido. As vossas ordens? Sim. Farei, Luei. Construir. Construir. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Entendido. Construir. Olá, coleta. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Coleta. Sim. Minerar. Olá. Construir. Construir. Sim, farei lo construir. Olá, sim. Construir. Estou pronto. Construir. Sim, construir. Construir. Estou pronto. Ir-me-ei. Entendido. Quais as vossas ordens? Entendido. Olá, Luei. Construir. Estou pronto. Construir. Quais? Olá, Luei. Construir. Sim. Construir. Sim. Construir. Olá, sim. Coletar. Quais? Cortar as ordens, Luei. Ir-me-ei. Construir. Farei, Luei. Cortar madeira. Construir. Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Olá. Construir. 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 Estou pronto. Construir. Olá. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Estou pronto.
Construir. Sí. Construir. Why? Olá. Construir. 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 Sí. Farei. Estou pronto. Ir-me-ei. Construir. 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 Quais as forças construir? Quais as forças ordens? Olá, sim. Construir. Estou pronto. Construir. Sim. Olá. Construir. Quais as suas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Olá. Construir. Sim. Construir. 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 Sim. Estou pronto. Cortar madeira. Cortar madeira. Quais as forças? Cortar madeira. Olá. Olá. Construir. Sim. Entendi. Farei-lo, ei. Olá, Miei. Entendido. Farei, Luei. Sim. Entendido. Farei, Luei. Construir, construir. Sim. Estou pronto. Construir, construir. Estou pronto. Ordens. Construir. Quais as forças ordens? Construir. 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 Sim, ir-me é, sim. Construir. Estou pronto. Olá, minerar. Sim, minerar. Quais as vossas cortar madeira, cortar madeira. Olá. Sim. Farei, Luei. Ir-me-ei. Quais? Sim. As vossas ordens? Sim. Entendido. Construir. Farei, Luei. Sim. Construir. Estou pronto. Cortar madeira.
Construir. Olá! Construir. Olá! Construir. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Construir. Quais as vossas ordens? Olá! Entendido. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Construir. Sim. Construir. Olá! Estou pronto! É. Sim! Entendido! Construir! Quais as vossas ordens? Farei, Luê. Construir. Olá. Construir. Construir. Estou pronto. Ir-me-ei. Construir. Construir. Sim. Construir. Sim. Quais as vossas ordens?
construir. Hola, farei lo è. Entendido. Sì. Hola, sì. Sto pronto. Construir. Sì. Sto pronto. Farei lo è. Construir. Construir. Sto pronto. Entendido. Construir. Farei lo è. Construir. Sì. Quais as vossas ordens? Olá. Ele é. Sim. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Sim. Construir. Cortar madeira. Construir. Construir. Estou pronto. Farei no ei. Olá. Ir-me ei. Construir. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Construir. Olá. Quais as construir? Estou pronto. Por Deus. Sim. Entendi. Farei, Lué. Construir. Olá. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Minerar. Sim, entendido. Construir. Estou pronto. Olá. Ir-me-ei. Estou pronto. Sim, farei-lo-ei. Entendido. Ir-me-ei. Sim. Sim. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Entendido. Sim. Construir. Sim. Ir-me-ei. Entendido. Construir.
quais as vossas? Estou pronto. Estou pronto. Cortar madeira. Quais as vossas? Farei ordens? Way. Construir. Sim. Ir-me-ei. Cortar madeira. Estou pronto. Construir. Estou pronto. Entendido. Farei-lo, ei. Entendido. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Quais as vossas ordens? Olá, Minerva. Olá! Ir-me-ei! Construir. Quais são as boas armas? Marei do E. Isso eu disse correto. Sim, isso é. Madness, Francisco! Isto! Por ti. Kill your fellow Christians? For what? For your own vanity? Sim. Avançar! Quais são os seus sentidos? Quais são as vossas ordens?
o vivo o è, pur di confermare. Sto pronto. Quai salva io farei. Sì. Cuhè, quai salva io farei. Oh, sentiti. Farei due. Sì. Attacca. Sì. Pur di. Al seu dispor. Por dentro. Farei lua. Sim. Quais almas? Sim. Irme. Farei lua. Quais almas? Entendi. As armas. Ao seu dispor. Quais almas? Irme. Ao seu dispor. Sim. Farei lua. Por dentro. Sim. Sim. Estou pronto. Construir. Construir. Farei. Sim. Entendi. Por dentro. Sim. Irme. Quais almas? Farei lua. Sim. Ao centro, sim. Farei do E. Sim. Olá. Quais são as correntes? Sim. Ao correr dispor. Sim. Quais são as nossas ordens? Por D. Quais são as ordens? Sim. Farei do E. Sim, ao seu dispor. Sim. Sim. Farei a lua. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Sim, entendi. Quais são as farei a lua. Avançar. Entendi. Ao seu dispor. Sim. As armas. Entendi. As vossas ordens? Estou pronto. Construir. Send a priest from Albuquerque to seal my command with God's grace. Farei, farei. Sim. Sim. Atacar. Avançar. Por Deus. Ao seu farei do E. Sim. Sim. As armas. Olá. Quais são farei as vossas ordens? São as ordens. Sim, correto. Entendi, sim. Send Albuquerque away. Malik Ayaz plans to execute our brothers in Tino. We have little time to defeat him. Sim, construir. Olá. Estou pronto. Sim. Sim, reparar. Olá. Sim, farei do E. Entendi. Cortar madeira. Por dentro. Correto. Sim. Estou pronto. Ao seu dispor. Olá. Cortar madeira. Reparar. Estou farei pronto. Farei, Luei. Reparar. Entendido. Sim. Farei, Luei. Reparar. Entendido. Sim. Reparar. Quais farei, as vossas ordens? Sim. Estou pronto. Irmei. Quais são as vossas ordens? Olá, reparar. Ao seu dispor. Sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Farei do E. Sim, ao seu dispor. Entendido.
puoi salvare. Attacca, ferma, attacca! Al sin dispo. Farei. Al sin dispo. Avanza! Sì! Attacca! Purdì, irde. Puoi salvare. Avanza! Avanza! Puoi salvare il quello? Sì, sì, sì. Al suo disposto. Quai? Sì. Farei il quello. Puoi salvare il quello? Sì. Preparare. Sto pronto. Construir. Oh, sì, farei il way. Olá! Construir. Construir. Reparar. Estou pronto. Olá. Sim. Sì. Olá. Cortar madeira. Olá. Cortar madeira. Estou pronto. Estou pronto. Cortar madeira. Quais as suas cenas? Cortar madeira. Build our defenses. We will make our stand against the Turks and Egyptians over the ruins of India. Puoi salvare il tuo web? Sì. Puoi salvare il tuo web? Sì, in TV. Ready. Battle, fight!
pensare. Osserva, avanzare. Al seu dispor, que pedido? Seu dispor, sim. Sim. Parei, Lué. Quais são as vossas ordens? Observa, sim. Sim, parei, Lué. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Parei, Lué. Sim. Sim. Ao seu dispor. Atacar. Quais são as vossas ordens? Avançar. Ao seu dispor. Atacar. Quais são as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Sim. Farei, Lué. Cortar quais as vossas ordens? Cortar madeira. Estou pronto. Sim. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Sim. Cortar madeira. Parei, Lué. Olá, é para sim. Vai. Entendi. Olá. Sim. Estou pronto. Construir, sim. Entendi. Sim. Ao fim de tudo. Observa. Quais são? Avançar. Sim. Ao seu dispor. Atacar! Sim! Quais são as armas? Ordens? Sim! Sim! Estou pronto! Construir! Ao seu dispor. Entendi! Quais são as ao seu dispor. The treacherous Russian Rene Gava has earned his fate for consorting with the enemy. Estou pronto! Sim! Construir! Construir. Olá. Sim. Parei, Lué. Atacar. As armas. Sim. Sim. Estou pronto. Sim. Quais são? Avançar. Ao seu dispor. Quais são? Atacar. Farei. Sim. Farei, Lué. Construir. Estou pronto. Entendi. Construir. Ao seu dispor. Farei, Lué. Entendi. Sim. Sim. Quais? Olá. É. Estou pronto. Construir. Sim. Entendido. Construir. Estou pronto. Entendido. Construir. Quais minerar as vossas ordens? Minerar. Seu dispor, correto. Olá. Construir. Sim,
Estou pronto. Farei, Lué. Minerar. Por Deus. Farei, Lué. Correto. Mandato? Sim. Sim. Quais são? Farei, Lué. E aí? Ao seu dispor. Sim. Entendido. Quais são? Farei, Lué. Vossas ordens. Ao seu dispor. Sim. Farei, Lué. Sim. As armas. Quais são avançar. As ordens? Ao seu dispor. As armas. Quais são as ordens? Farei, Lué. As ordens. Olá. Sim. Construir. Olá. Construir. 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 Sim. Farei quais são entendi. As vossas ordens? Quais? Minerais. Quais? As vossas ordens? Estou pronto. Construir. Construir. Olá, sim. Construir. Ao seu dispor. Sim, sim. Entendido. Seu sim, dispor. Sim. Mandato? Equilo. Quais são as ordens? Sim. Por Deus. Sim. Ao seu farei dispor. Lué. Sim. Farei, Lué. Sim. Estou pronto. Contar-me bem. Quais são sim, as vossas entendi. Ordens? Sim. Olá. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Sim. Cortar madeira. Quais são as farei do Ué, em sim. Ao seu dispor, farei do Ué. Olá, carne dele. Construir. Sim. Farei, Lué. Estou pronto. Construir. Construir. Sim. Construir. Construir. Olá. Construir. Olá. Construir.
Sì. Intendi? Quai sauna sposa? Attaccar, sì. Farei il due. Avanza! Al seu dispor. Quai sauna? Intendi? Sim, sim. E aí, Deus? Quais são as vossas ordens? Sim, farei do E. Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? Quais são as ordens? Por que sim? Ao seu dispor. Ao seu farei dispor. Do E. Entendido. Sim, sim. Por Deus. Correto. Seu desvento. Quais são as ordens? Farei. Sim. Correto. Por Deus. Ir-me. Ao seu dispor. Farei do E. Sim.
Al seu dispor. Sim, quais são as formas? Até lá! São as vossas ordens? Atacar! Estou pronto. Sim, sim. Avançar! Estou pronto. Quais as vossas ordens? Entendi. Construir por desígnio. Correto. Quais são as ordens? Eu disparei. Ao seu dispor. Parei no é. Quais são as vossas ordens? Sim, sim. Ao seu dispor. Sim, ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Avançar, a verba. Sim, arranjo-me. Entendi. Ao seu dispor. Quais são sim, as vossas ordens? Sim, parei. Entendido.
Serkis wishes some more of his pashas to die, he will send them to me. See, Burdi. See, Farei. Quais são as vossas preparações, Farei? As armas. Estou pronto. Construir. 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 Sim. Avançar. Quais são as vossas armas? Ao seu dispor. Sim. Seu dispor. Olá. Construir. Sim, as armas. Ao seu dispor. Atacar. Avançar. Avançar. Sim. As armas! Ao seu dispor, quais são? Avançar! Atacamos. Blood for my son. Oh, so release Albuquerque and give him my banner. It is time for me to return home.
Buon sangue. Avanzare. With his son's death avenged, Dom Francisco surrendered the viceroyship of India and wrote his final chapter. He would not return to his beloved Portugal, landing in southern Africa to collect water. His party was ambushed by the Khoikhoi natives. We found his body on that forsaken white beach. In the 5 years since we departed Lisbon, we followed Don Francisco to the edge of the earth. We fought ebony-skinned warriors in the jungles and savannas of Africa, battled Mamluk sailors on the decks of galleys heaving in the monsoon waves, and struggled against armies of elephants and camels in the sprawling cities of India. Our caravels had taken us to the distant shores unknown to our ancestors, and awoken Europe to a world beyond our dreams.